Hoje em dia vem ocorrendo uma tendência muito grande das pessoas que procuram o seu apartamento próprio, mas num lugar tranquilo, fora da agitação de São Paulo. E para você que está pretendendo morar em São Bernardo do Campo, num lugar gostoso, uma área bem nobre de São Bernardo do Campo, né? A Chácara Inglesa, é isso, Divaldo? Um bairro nobre aqui em São Bernardo do Campo, gente. Um bairro nobre, gostoso, mesmo sendo um lugar tranquilo, perto do Carrefour, perto também do Shopping Metrópole. Que mais que tem por aqui, Divaldo? O Best Shopping, o Emura. O Emura tem também. Pizza Hut, todo conforto, lazer que você precisa num bairro como esse aqui em São Bernardo. Quer dizer, um bairro gostoso, pertinho de São Paulo, onde você tem toda a infraestrutura para sua tranquilidade e morar sempre realmente à vontade com sua família. São apartamentos com duas ou três suítes, são quatro opções de plantas na realidade, não é? Quatro opções de plantas, todas elas com 106 metros quadrados de área útil. Com uma ou duas garagens. Exatamente, gente. As obras já estão em andamento, então você que está querendo realmente um lugar tranquilo e gostoso para morar, né, para dar todo aquele conforto que você sempre procura para você e para sua família, tá aí uma boa dica, que é o Portal dos Clássicos, é o empreendimento MZM, Vendas Plural, e eles estão com o plantão de vendas aqui a todo vapor, já soube que vendendo bastante, fazendo muito sucesso. Estamos vendendo bastante, estamos vendendo e vamos acabar logo. E a área de lazer, Edivaldo? Jane, a área de lazer são 5.478 metros de lazer no nosso pavimento térreo. E o que que tem? Piscina, adulto infantil, salão de festa, playground, tem ciclovia, salão de ginástica. O salão de ginástica é todo equipado, já entregue assim? Exatamente, já pronto para utilização, gente. E quantas torres tem? São três torres. São três torres, para você ter uma ideia, a distância de uma torre para outra torre dentro do empreendimento são 30 metros. É um bom espaço, é um, né? Bom espaço, um excelente espaço. Fica independente, dá mais privacidade. Totalmente independente. No centro do empreendimento, para você ter uma ideia, nós temos uma praça dentro do empreendimento. Inclusive com chafariz. Ai, que gostoso. É, bastante agradável. Realmente agradável. Então a gente vai dar uma ideia de preço para você. Preços a partir de quanto? R$ 91.927,50. R$ 91.927,50. A entrada, R$ 8.825. Dá para facilitar essa entrada? Em até 5 vezes com um pequeno acréscimo. Tem um pequeno acréscimo. Uhum. É uma questão de vir, conversar, trocar uma ideia aqui no plantão de vendas. E as prestações? A partir de R$ 882,71. Nossa, mais barato que um aluguel de um apartamento com duas ou três suítes, né? Vamos falar a verdade, um lugar tão privilegiado. Agora, as demais condições você pode obter aqui no plantão de vendas, em São Bernardo mesmo. Eles ficam de plantão todos os dias, de domingo a domingo, das 9 da manhã até as 7 da noite, na rua Domiciano Rossi, número 600. E o telefone? 414-2285. 414-2285 é o telefone do plantão de vendas, do Portal dos Clássicos, para você que procura, no lugar nobre de São Bernardo do Campo, ter o seu apartamento com duas ou três suítes. É uma boa dica, venha, converse, que eu tenho certeza que daqui dá para fechar negócio. Com certeza. Portal dos Clássicos.